Ótimo, Sam. Duas estações. Dos preppers na rede Quirão. Só falta uma. Restrições a armas revogadas. Tem alguém me ouvindo? É isso aí.
Rossella. Valeu pela ajuda. É só um pé depois do outro. Escaneando ID da Bridges. Verificando o ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado, Steve. Te ver. Bom, a carga tá muito boa. Valeu, até mais. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações.
merda! Aí sim. Seria legal se alguém ficasse no meu lugar por um dia. Só eu mesmo e você. Você aí, a Bridges quer você.
aí! Escaneando o ID da Bridge. Verificando o ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficaram bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Entregando carga. Obrigado por me visitar de novo. É sempre bom ver você. Vamos ver como está o pacote. Uau! Que ótimo! Excelente trabalho. Obrigado. Restrições a armas revogadas. Thank you.
Aí sim. Pelo menos a caminhada está em dia. Boa. Aí sim. Hoje é um bom dia.
aí? Continue persistindo. Escaneando agora. Escaneando ID da Bridges. Verificando ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Carga verifique. Bem-vindo a Lake North City. Vá para o centro de distribuição. Liberado. Bem-vindo, Sandwater Bridges.